जय गुरु जय गुरु जय गुरु पारिम श्री गुरु श्री गुरु श्री गुरु अक्षम जय गुरु जय गुरु जय गुरु पारिमा जय गुरु जय गुरु जय गुरु परिमा श्री गुरु श्री गुरु

Rama Krishna, yeah. meus queridos amigos sejam todos bem-vindos a mais um episódio da série respondendo questões esses vídeos que são estabelecidos como uma, uma oportunidade de maior interação entre vocês que acompanham essas postagens que faço né os vídeos aqui é, trazem questões formuladas através de comentários em vídeos realizados nesse canal, postagens que faço no Facebook, né, distribuo para os meus amigos no, no WhatsApp, as comunicações que eu recebo por mensagem, é, também por e-mail, marceloalaspaiva.gmail.com, são transformadas aqui em questões. Então, aqueles que quiserem participar podem comentar aqui nesse vídeo. Os vídeos são postados normalmente em segundas e quartas-feiras, né? É, e a única coisa que eu coloco aqui como um parâmetro, né? primeiro, evidentemente, a temática tem a ver com, né, esse esse sobre espiritualidade que tratamos aqui, centrados fundamentalmente, né, no, no no ensinamento de Sri Ramakrishna e e assim vamos conversando também sobre outras outras concepções e como isso se encaixa ou não e claro, sempre estabelecido naquele respeito básico humano, né, eu considero vocês são honesto intelectualmente e, né inteligente. Então assim nós mesmo divergindo das pessoas podemos conversar. Quando não há esse ponto de vista, né? Eu acho que ele falou um ali burro, eu acho que ele falou um ali maluco, eu acho que ele falou um ali safado, não é Ele pensa isso de mim, não tem que ter conversa, né? Então é apenas isso. Coloco isso muito recorrentemente porque sobretudo nesses tempos, né? De comunicação via as redes sociais, alguma coisa se perdeu no entendimento das pessoas sobre essa civilidade básica. Então é claro que as pessoas na rua né, não vão agredindo um ao outro, assim, xingando. Não, evidentemente que as pessoas têm muito mais bom senso. Mas nas redes sociais as pessoas se esquecem, né? Que o meio é virtual, mas a relação continua sendo duas pessoas, pelo menos. Então você precisa ter esse respeito básico né, para conseguir estabelecer uma boa associação. Tá bom, meus amigos? Então é isso. É... Vamos às questões de hoje. Sri Ramakrishna disse: Vocês podem ir a outros lugares, mas se encontrar a verdade, esta não será diferente disso aqui. E ele falava disso aqui como ele mesmo, ou seja, disso aqui. Como isso pode incluir outras religiões que ensinam algo muito diferente de Ramakrishna? <laughs> é. Sri Ramakrishna gostava muito de se referir né? a ele mesmo, né? como isso. Né? Nisso, descrevendo né, a sua forma, a sua, a sua posição, a sua personalidade, uma clara identificação do seu conhecimento do eu real. Né? Ou seja, eu sou um instrumento. Isso aqui que você vê é um instrumento. É... E Sri Ramakrishna não desejou nunca criar uma própria Sampradaya, criar uma religião nova, né, um cisma uma nova igreja, uma coisa assim, né? o Ramakrishna SaMai, alguém, não, ele não gostava de ser tratado como guru, embora efetivamente fosse, obviamente. Mas ele não estabeleceu assim, né, esse paradigma. Ele era originalmente um sacerdote do complexo de templos ali de Dakshina. Primeiramente ele foi de um templo de Vishnu, depois ele foi de templo de Kali e era um homem casado. Mas o seu casamento não era um casamento convencional, foi um casamento arranjado. E depois, quando ele veio conhecer a sua esposa, ele já era alguém com uma mentalidade renunciante, então acabou que a sua esposa se tornou mesmo uma, uma, uma discípula. É, mais formalmente falando, ele era um homem casado e ele estava ali associado ao serviço do templo. Mas ele não realizava mais o serviço do templo. Então, qual era a posição de Sri Ramacrista? Ele era um babage ele era alguém completamente renunciado, completamente entregue à vida espiritual, estava ali naquele lugar protegido ali para aquela estrutura para dar o seu Dachan e dar ensinamento espiritual para as pessoas. Ou seja, é... a sua posição era essa. Não era do fundador de uma grande instituição, de uma coisa assim. Então ele não tinha esse ponto de vista realmente sectário de falar assim, não, aqui está estão hoje de Ramakrishna lá estão de... não então ele ensinou muito fortemente que pessoas de vários caminhos religiosos poderiam encontrar nele uma palavra de, de exortação à busca espiritual fundamental de todos os caminhos autênticos que é o que amor a Deus devoção a Deus então nesse sentido que ele dizia se você for a, a sei lá a uma igreja, se você for um templo, se você for um ashan, se você for um a qualquer coisa, e lá esteja falando sobre amar a Deus é a única coisa que importa, devoção é tudo, você vai encontrar essa verdade que você encontra aqui. Nele. Nele mesmo, na personificação dele. Porque ele era a personificação da devoção. Se você vai em outro lugar que dizem para você coisas contrárias a isso, esse lugar não vai ser a verdade. Então vai ser diferente do que tá aqui. Então ele dizia: não é que eu esteja ensinando algo aqui que você não vai encontrar em lugar nenhum, mas aqui eu estou dando esta pureza do ensinamento verdadeiro. Então, na mensagem de Sri Ramakrishna existe o conceito: você pode encontrar essa verdade em muitos caminhos, mas isso não significa dizer que todos os caminhos sejam verdadeiros e que todas as mensagens sejam a mesma. Esse é um engano é um engano concebido por mentalidades assim que desejam fazer da ideia do relativismo a mesma coisa que uma ideia ampla, não é? É amplo dentro do contexto de que Deus é a busca. Então, vão várias formas de buscar Deus. Se ele deve dizer isso. Se Ramakrishna quando praticou práticas cristãs, práticas muçulmanas. Práticas disso, aquilo, ele não fazia isso com o intuito de vender uma ideia de comunhão de religiões, não. Ele fazia aquilo com o verdadeiro intuito de provar Deus através de vários meios. Era uma experiência dele de realidade, testar a veracidade de determinados caminhos. Não era que ele estava propagandeando um símbolo cheio de ícones religiosos em volta dele. Como uma propaganda de uma religião universal, não. Ao contrário disso, Sri Ramakrishna tinha no seu quarto várias imagens religiosas. Tinha lá os os, os, os é, personalidades do jainismo, tinha a imagem do Senhor Buda, tinha a imagem de Kali, evidentemente, tinha a imagem de Shiva, tinha a imagem de Vishnu, de Rama, de Krishna, de Radha, de Cristo. Acho até mesmo que dos gurus do, do sikhismo, não tenho certeza, mas definitivamente não haveria problema. E ele prestava honra e homenagem a todos esses no seu devido lugar. Isso não significava dizer que ele propagasse uma ideia de que todos deveriam abdicar de suas próprias religiões para viver um sincretismo. Não é nada disso. Era a afirmação de que através de vários caminhos você poderia encontrar. Aí alguém pode dizer assim, mas o Buda. O Buda, o budismo não é sobre deus. Sri Ramakrishna não entendia que o Buda tinha ensinado algo como descarte deus. Ele entendia que as pessoas entenderam assim, mas que não era a mensagem de Buda. Sri Ramakrishna ensinou esse tempo não é para karma, para diana, para rajas, esse tempo é devoção. Nisso ele estava propondo um caminho diferente de outras escolas que falam que devoção é apenas uma ferramentinha para você Purificar sua mente para que você descubra que você é aquilo. Você, fala, não dizia isso. Então, claro que não é todos os caminhos que são a mesma verdade que ele está dizendo, né? Esse é papo furado. né? E distorção. Quando você encontrar um lugar em que promova você a ideia de que o amor a Deus é tudo, que você veja pessoas verdadeiramente conhecedores de Deus e que respiram, aspiram, transpiram isso, você vai encontrar o mesmo que encontra aqui. É isso que ele realmente dizer. Tá bom As religiões têm suas fórmulas diferentes, suas expressões diferentes, suas maneiras diferentes a levar ao mesmo lugar. Se levam ao mesmo lugar, são verdadeiras. E as fórmulas são válidas. Elas não são adequadas a todas as pessoas, por isso que existem tantas religiões. Mas a verdade é Deus. É a sua meta. Qualquer lugar que não diga isso, diga que é outra coisa, que Deus vai desaparecer com o tempo, que isso aí não importa, não é? Que não é a mesma verdade se derrama Cristo. Né? Certa vez um amigo perguntou, mas o Siri Sera disse em certa ocasião: quando você alcança o conhecimento, todos os deuses desaparecem. Quando você alcança o conhecimento de Deus, e de fato toda a estrutura de muitas separações entre devatas, entre jivas, almas acorrentadas, universo fenomenal, desaparece, porque existe apenas o seu relacionamento com Deus. Foi isso que o Siri Sera disse. Ela não queria dizer que Deus desaparece e você continua. Seria muito engraçado, né? Muito engraçado. Seria Ramana Mahari uma vez perguntando para ele: visto não existe? E se eu e você existimos, como é que o senhor visto não existe? Né? Mais ou menos por aí. Muito bem. Eu vou aqui trazer agora uma sequência de questões que são sobre o mesmo tema. O tema é pecado. Um amigo me fez várias questões assim, isso aqui é pecado, isso aqui é pecado, isso aqui é pecado, segundo é Siri isso aqui é pecado. E para responder a ele com alguma propriedade, o primeiro vou tratar aqui do tema o que é pecado, né? Sobretudo sobre a perspectiva do Siri que é o primeiro ponto que faz sentido responder aqui, né? Bom, ele perguntou assim, Marcelo, as crianças têm pecado? Depois ele perguntou, irmão, pecado falar palavrões? Depois ele disse o homem efeminado comete pecado por ser efeminado? Depois ele pergunta, Marcelo, na sua visão, a filosofia de Ramakrishna, masturbação é pecado? Muito bem. Então temos aqui, né? Se as crianças pecam, se falar palavrão é pecado, se ele ser um homem efeminado é pecado, e se masturbação é pecado. O que é pecado? Pecado é errar o alvo. Qual é o alvo? O alvo é amor e devoção a Deus. A marte errar o alvo, né? Flecha para atingir, né? A mosca do alvo. Se você erra o alvo, você errou o seu objetivo. Esse errar o objetivo é pecado. Depois a palavra toma outros significados, né? Mas aí a pessoa pensa assim, é quando você falha em relação a uma lei sagrada. Sim, falhar em relação a uma lei sagrada leva você a não alcançar Deus. Então é um erro no objetivo de alcançar Deus. Segundo a perspectiva de Sri Ramakrishna, o que pode nos afastar de amar a Deus é quando nós amamos qualquer outra coisa que não seja Deus. Então, os nossos apegos a tudo aquilo que não é Deus é erro do nosso objetivo de alcançar o amor a Deus. Aí alguém vai dizer assim: Mas tudo é a energia de Deus. Sri Ramakrishna disse que a mãe fez todos esses 24 princípios cósmicos que são gerados dela. Como é possível, então, você não amar a Deus amando as coisas? É diferente. Quando você ama a Deus, você o percebe nas coisas. Quando você não ama a Deus, você não o percebe nas coisas. Então você ama as coisas, não sejamos todos. Okay? Esse é o ensinamento papo furado que se fala por aí. Não, eu já sei, tudo é Deus e tudo mais. Você gente falava isso brincando, né? Aqui ele pega a flor e cheira, oh Deus, a sua beleza. Mas é, é, é só bobagem, é só papo furado. Você não está vendo nada além das coisas e você se apega a umas e não se apega a outras por causa do seu aspecto sensorial. Então, luxúria e ganância nos fazem se afastar da busca por Deus que está além das formas e dos nomes, mas que não é destituído de formas e nomes, okay? É que é transcendente a concepção deste Deus. Porque a nossa natureza também é. O Atman, ok? Mas nós estamos associados a essa forma, né? Composto corpo, mente e personalidade. Então, nos associamos às coisas pensando que elas são Cadeira, bolo de chocolate, outdoor, céu, estrelas, pessoas, cabelos, né? gostos, cores. E assim a gente se associa com uma coisa, né? quer se desconectar de outra, nesse senso de dualidade. Então, amar a Deus aí é o âmago da substância de tudo e perceber esse que é o conhecedor do campo em todos os campos. Deus é uma pessoa suprema, né? transcendente a toda a sua energia nós somos energia do Senhor então na medida que buscamos Deus vamos furando a sua maia que é a percepção de que a natureza substancial das coisas são essas formas todas e aí nos esquecemos de Deus né? então o pecado vem a ser isso, aquilo que nos afasta do amor profundo por Deus, amor visceral e louco por Deus, tudo é erro nesse sentido mas nós vamos considerar aqui que pecado muitas vezes é um problema moral. Na verdade, não. Pecado é aquilo que te afasta de Deus. Aí, se a Bíblia diz, as crianças têm pecado? As crianças podem estar muito vinculadas ao mundo. Mas, naturalmente, de modo geral, as crianças estão ainda mais vinculadas ao mundo. Por quê? Porque elas nem têm tempo de mensurar a ideia de que elas são um ser espiritual que tem um corpo e tem uma mente elas vão naturalmente lidando com as coisas assim. Então, nesse sentido, sim. Nesse sentido, sim. Contudo, a natureza das crianças também é muito aberta a uma percepção espiritual. As crianças são muito levadas ao amor, são muito flexíveis, né? Elas são muito pouco impregnadas de certezas mundanas. Então, é... o pecado na criança vai ser o pecado o erro humano de se apegar às coisas que são transitórias, da natureza das crianças, não é? da natureza do ser humano. Não é? Então, é nesse sentido que a gente pode dizer não é? É... que todos os seres são muito tocados por essa impressão enganosa de que nós somos fulano, sicano e beltrano. É assim que a gente pode dizer. Não é? Aí ele diz: falar palavrão é pecado. Palavrão. Palavrão é uma palavra que é considerada chula em determinado contexto, né? É... é isso que afasta você do amor a Deus? Será? Não. Não é isso, né? Mas nós podemos perceber que muitas vezes falar palavrão é estar completamente no automático. Quando nós somos agressivos, quando nós re, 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 é, respondemos intempestivamente a coisas que poderíamos responder melhor, é claro que há situações da vida que cabe você ser bem intempestivo, ser bem ríspido, ser bem rude, né? Um país está sendo invadido, o soldado tem que ser ríspido, né? Alguém está querendo assaltar você, você tem que dar um murro na cara dele, ok? Precisa fazer isso. Ah, mas o Senhor Jesus diz para dar a outra face. Depende da sua posição. Se você é alguém completamente destituído de posse, ninguém nem vai querer te roubar, ok? Mas aí você pode se colocar nessa posição. Mas se não é esse o seu caso, você tem uma posição no mundo, se o mundo não tiver, como disse Sri Ramakrishna, um show de tamas, o mundo vai virar o domínio dos mais tamásicos seres. Sri Ramakrishna disse sobre aquela historinha da cobra, né? A cobra que foi instruída por um homem santo. Não morda as pessoas do vilarejo. Não morda as pessoas do vilarejo. Aí a cobra falou, ok. As pessoas do vilarejo passavam, ela ficava quietinha, as pessoas batiam nela, maltratavam ela. Ela não fazia nada, quase morreu. O homem encontrou com ela e falou, por que você está tão fraquinha? Ela falou, primeiro não lembrava, né? Ela ficou tão sátira que ela não lembrava da violência sofrida. E aí o homem falou, tenta recordar. Ele falou, a cobra falou, porque eu passava e eles me batiam. Ele falou, por que você não reagiu? Porque o senhor me mandou não morder. Ele falou, você não precisa morder, mas você pode fazer... Você pode assustá-los. Então precisa de um show de tamas, como dizia esse Ramacrista. Não é que você esteja realmente chateado, mas você precisa dar a entender que está para afastar os malvados. Eu tenho filhos, né? Eu preciso dar bronca neles. Vai se arrumar! Toma lá um café. Tá atrasado. Na verdade, eu não estou tão assim angustiado com as coisas, né? Nem acho tão importante assim o um colégio, essas coisas. Mas eu preciso colocar ordem, porque senão não faz as coisas. Então a gente precisa de um show de tamas, não é? Então, palavrão pode estar nesse contexto também. Às vezes é necessário, às vezes é necessário para marcar uma posição, né? para impor ali uma ordem necessária. Mas muitas vezes é apenas assim a gente né? está esquecido de Deus, esquecido do Espírito Divino e ficamos nervosos, chateados e falamos coisas que são assim uma resposta animal, e nesse sentido. Mas aí poderia ser outra coisa também, só palavrão, não. Atitudes que sejam no automático são um sinal de que estamos desatentos. Né? É... Aí ele pergunta: Um homem efeminado comete pecado por ser efeminado? Não. É... A natureza das pessoas, né? Existem pessoas que são assim nascem com uma determinada tendência né e isso necessariamente faz com que eles não buscam amor por Deus não tenham um Deus como a menina do olho né então de que maneira isso poderia ser né talvez ele esteja perguntando se um homem pratica é um, um homossexual busca um relacionamento o afetivo se isso afasta de Deus aí eu perguntaria a relação heterossexual também afasta de Deus porque veja é amor Unidimensional a Deus é apenas para Deus. O okay? Deus é muito ciumento nesse sentido de ser uma crise, ele quer o amor para ele, para você existir. Não você existe mesmo que você não esqueça, mas para ter relação com ele, veja que coisa engraçada, você tem que buscá-lo. É faz sentido, não é? Faz sentido. Se você não quiser nada com Deus, tá tudo bem, Deus não vai destruir você, mas você não vai ter relação com ele. Ah, absurdo nisso. então a questão aqui é heterossexualidade ou homossexualidade não faz parte disso. Na verdade, você tem que ser transcender essa questão para ter esse amor uni, uni, unidimensional por Deus, não é? Essa não vai ser o sinal da sua vida, né? de pessoas que se identificam assim, eu sou heterossexual, eu sou homossexual. Beleza, essas são as plataformas da nossa identificação dentro de dualidade. Se eu me torno parte de Deus, essas coisas perdem né um pouco da sua substância, ou totalmente aí ele diz aqui por fim Marcelo na sua visão na filosofia de Ramacrista masturbação e é pecado o que que é masturbação masturbação é busca por prazer através da manipulação né do seu órgão genital né é... homens e mulheres fazem isso buscam no que prazer é... a busca do prazer em si nos afasta de Deus então a gente come né um brigadeiro por exemplo né é... come um pastel de queijo né é, saboroso, né? Acho de vento de queijo gostoso, na é? verdade. Eu gosto Tal de cana e brigadeiros, coisas assim. Eu busco prazer também. Será é, comer pastel de queijo e brigadeiro, se eu os ofereci antes a Deus e recebi como praçado isso me afasta de Deus? Tem prazer nesse alimento. Veja, quando a gente fala aqui do prassado, oferecer a Deus o alimento é porque a gente lembrou de que Deus é o fogo que consome o alimento. Na verdade, ele é o agente, nós somos os instrumentos. Espiritualizamos a nossa relação Mas ainda temos prazer na comida comida pode ser gostosa né? Isso nos afastou de Deus? Não Então o prazer Sexual Que nós alcançamos né, Com a questão da masturbação Naquele momento a gente está pensando apenas no nosso corpo Não é? Então nesse momento o que acontece? A gente centrou a nossa A nossa atenção Apenas Nesse composto complemento se nós temos o tempo inteiro voltado a nossa mente para Deus, não vai haver espaço para masturbação. Não é? Mas talvez não haja espaço para muitas coisas, como assistir um jogo de futebol, combinar uma peça de teatro, a gente vai ficar o tempo todo repetindo o seu nome de Deus, chorando, né? Porque lembrando de seus passatempos, contemplando a sua imagem. Então, veja, a masturbação está nesse nível de atenção a outras coisas. Pecado que algumas pessoas têm, parece que Deus olhou e falou assim: ah, ele está se masturbando, não posso ver. Não, não é isso. Mas o ponto é que você não está olhando para Deus agora. Você está olhando para o seu corpo. Olhando para o seu prazer. Então, nesse sentido, é uma prática que não tem a ver com Bhakti, né? Então, nesse sentido, tudo que não é Bhakti é errar o alvo. Pode se dizer que sim. Né? Então, no momento em que nós alcançarmos um certo tipo de amor intenso por Deus, não vai haver menos espaço para, para a masturbação. Mas não vai haver espaço também para acompanhar os jogos do meu querido Fluminense Futebol Clube. Por quê? Porque minha cabeça vai estar completamente em Deus. Quando eu penso nisso, né, é, certas coisas não são tão tocadas na gente assim. Né? Tem gente que é muito afetada por essa questão da né? sexualidade, outros são por outras coisas. assim. Não é, não é igual para todo mundo. <laughs> tá bom? A gente pode ser tentado por outras, por outras prisões e vínculos também nesse mundo. Quando a gente pensa sobre elas, né? eu já falei sobre isso, né, Nos tempos que eu estava na igreja ortodoxa, eu celebrava os ofícios, mas estava preocupado com meus filhos, se eles estavam se machucando. Evidente que minha oração era menos atenta. Eu estava preocupado com eles. Então, assim, tudo isso que é o ponto, né? A gente precisa estar atento a Deus. Atento, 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 atento. Sempre. esse é o caminho de acertar o alvo. Muito bem. Espero que tenha ficado claro para esse amigo a questão do pecado. E que assim, né? Ele retire todas as dúvidas. Aqui está o manual para se entender a questão do pecado. Né? Vamos perguntar? milhares e milhares e milhares de atitudes o que é pecado não faz sentido já entendemos o que é pecado é você se desviar um pouco da sua atenção para em Deus você volta depois você se desviou e tenta voltar pela graça de Deus ó oh, Senhor me dê amor por ti me dê amor louco por ti quando esse amor louco chegar não haverão mais obstáculos né muito bem é... Marcelo como você entende a atual polêmica do Vaticano a respeito da frase do Papa Francisco sobre os seminários católicos que segundo sua santidade estariam cheios de atividades sexuais entre homens. Então o papa entende que homossexuais não podem ser sacerdotes. Ele está certo ou errado? É, isso foi uma reunião que o papa teve com pessoas, né, organizadores de seminários, né, vocacionais, né, seminários, né, para formação de ministros e sacerdotes da Igreja Católica Romana na Itália, ele havia dito que os sacerdotes, que os seminários estavam cheios de um termo chulo, né? Que, que se relaciona com a ideia de homens tendo relações com homens. E foi muito considerado assim desagradável. Mesmo que essa, essa reunião vazou, né? Isso não foi uma declaração pública do papo, mas estava ali nas, nas internas. Sempre tem alguém que dá com a língua nos dentes, uma pessoa certamente não muito fiel àqueles votos né? e compromissos. É apenas alguém, um membro da empresa, né? <laughs> A igreja católica ela pode ser vista por muitos como uma barca de Cristo pode ser vista por muitos como uma grande empresa né multinacional e a pessoa de consegue só um boquinha ali seu empreguinho ali e a pessoa que deu essa declaração está na segundo grupo sem dúvida nenhuma deixou vazar né, uma informação do que ele deveria ver como o guardião da sua fé né um representante de Cristo o vigário de Cristo não mas ele viu apenas como chefão da sua organização da ele trabalho e revelou para a imprensa para criar uma polêmica né esse tipo de mentalidade que permeia muito mesmo a concepção de estar dentro de uma instituição religiosa, né? Eu vivi isso dentro de uma instituição religiosa em que pessoas tratavam aquilo como se fosse você trabalhar sei lá, numa empresa, empresa qualquer, pensa numa grande empresa, né? E a pessoa pensa em impostos pensa em situações e como você consegue para fazer, né? Um, um, um trabalho para ter influência, para conseguir melhores cargos, assim pode funcionar. E quando é assim, você tem esse tipo de traição. Então surgiu essa declaração e as pessoas se perguntaram como? Então, depois se descobriu, se desenvolveu o, o, o âmago disso. O Papa Francisco considera que os homossexuais não podem ser seminaristas. Por quê? Porque no seminário eles estarão muito tentados a ter relações homossexuais, porque só vão estar com homens e tudo mais. E nisso, se não podem ser seminaristas, não podem ser sacerdotes. Então, Consequência é de que não podem se formar sacerdotes homossexuais. Esse é o ensinamento do Papa Francisco, essa sua orientação para a igreja, e como ele é o, né, é o capo de tuticape, né, o chefe de tudo ali, ele, isso, isso deve conduzir à orientação da, da igreja, se forem obedientes à orientação do Papa. Aí entra o ponto: poxa, mas isso não é um pouco contraditório né? com essa perspectiva que o catolicismo romano está sendo mais. Né, mais receptivo aos homossexuais católicos e tudo mais. Como é que as coisas se conciliam? Você tem bênção para os casais irregulares e para as relações homofetivas, né, as pessoas que vivem uma relação homofetiva, e ao mesmo tempo você diz: não pode ter um sacerdote homossexual, não, é não é que ele pratique, que ele tenha um relacionamento homofetivo, é que ele não pode ter a tendência homossexual. Como é que pode isso? Então, esse é o argumento do Papa Francisco. No seminário, os sujeitos se veem tentados e acabam sucumbindo. Então, no sacerdócio também, ele é um celibatário, mas vai conviver com homens e não vai aguentar. Aí a pergunta que deve se fazer é: mas e o heterossexual? O heterossexual não vai ser tentado? Porque, tudo bem, no seminário, ele não vai estar com moças, né? porque as moças não são para serem formadas como, como o diáconos, ou presbítero da né, Igreja Católica. Tá legal. Mas ele não vai conviver com moças na sociedade? Ele não vai se assim, Paro. Não vai atender mocinhas, mulheres, né? Inclusive, às vezes, muitas vezes, fragilizadas, indo lá no confessionário, né? Às vezes, não vestido de modo muito adequado. Às vezes, com decotes, né? Não vai conviver com mulheres? Ou ele vai viver numa sociedade onde só tem homens, ele é heterossexual, tudo bem. Não, não é assim. Né? <laughs> Essa é a perspectiva do Monte Atos, né? Os monges do Monte Artes não, por que não pode ir mulheres lá? Porque senão metade iria embora. Aí eles são muito fracos em relação a essa relação com as mulheres, são muito tentados, então querem ficar obstinados na sua via em busca amorosa por Deus, amor unidirecional a Deus. Beleza, é um argumento. Mas eles são monges e vivem num país monástico, vivem uma sociedade, uma terra onde só tem monges. O padre católico, não, na grande maioria dos casos, não vive em mosteiros, ele vive em paróquias. De grandes cidades do mundo, né? Com cidades do mundo com as pessoas, todas, homens, mulheres e com todos os tipos de posição. Então, esse argumento para o francês, é um pouco fraco, né? Porque a não ser que ele esteja dizendo que a homossexualidade é uma paixão mais forte do que a heterossexualidade, ou seja, o impulso homossexual leva você a se descontrolar mais do que o impulso heterossexual. Isso não parece fazer muito sentido. Então, o que me parece fazer mais sentido? É que ele acha que a homossexualidade é um pecado. Que a homossexualidade é um desvio do melhor. O que ele está querendo dizer aqui? Eu acredito que o heterossexual tem o direito a ter a sua sexualidade dentro da heterossexualidade no casamento. Monogamia e tudo mais, mas está dentro. Já a homossexualidade não é permitida. Então, como a prática da homossexualidade no relacionamento homoafetivo, em relações. Né? Que tem contato dos corpos. Né? Muitas pessoas não gostam de falar em relações sexuais entre homossexuais porque não está acontecendo exatamente uma relação reprodutiva né? a, a esse tipo de pensamento. Mas vamos dizer assim: eles têm um relacionamento é, é, afetivo, romântico, que os corpos se tocam não é? nesse sentido. É, ao que parece, e isso parece ser o ensino da igreja, essas ações não são abençoadas pela igreja. A igreja não considera que isso seja bom para algo humano. Ela diz que o melhor seria que essas pessoas que têm essa tendência é, resistissem essa tendência através de uma luta espiritual e fossem celibatários. Então deveriam evitar esse pensamento. Enquanto o heterossexual poderia transformar esse esse vigor, esse fogo, sublimá-lo, torná-lo sublime através da união romântica no casamento e aí a união dos corpos. Desejada pela carne seria sublimada, elevada por esta união abençoada pela igreja entre o masculino e o feminino, né? O que o homem uniu, Deus uniu, o homem não separa, ou seja, o masculino e o feminino, né? Deus uniu a humanidade em dois gêneros, né? O masculino e o feminino. Então, a conjunção disso tem, inclusive, a bênção dos filhos, que só pode dividir a relação entre o masculino e o feminino. Então, é o que parece, a igreja propõe isso como caminho sádano espiritual, ou seja, se você é um homossexual, masculino ou feminino, você deve entender que melhor para você é não praticar os atos sexuais entre pessoas do mesmo sexo, ainda que a sua carne queira, você deve subjulgá-la. Mas por que, que o heterossexual não deve subjulgá-la? Deve subjulgá-la, em certa medida, restringindo isso ao amor, ao relacionamento romântico monogâmico. Dentro de um casamento, você tem responsabilidade com o outro, né? tem que cuidar do outro, né? tem que proteger o outro, o homem protege a mulher, a mulher protege o homem, o homem cuida da mulher, a mulher cuida do homem, e ambos arcam com os custos emocionais, econômicos e sociais de manterem filhos, e de cuidarem deles, e de serem fiéis um ao outro nesse sentido. Então, como, como, como o casamento sublima o desejo sexual? Através de uma carga de responsabilidades elevadas que fazem com que aquilo não seja apenas uma frivolidade para você ter a fricção dos corpos e o gozo, mas sim que você se responsabilize com outras vidas. Então, a igreja parece entender que isso é um ensinamento. Qual é o problema aqui? É que a igreja católica romana, e aí sim, isso é uma problemática pós-concílio Vaticano II, e que vem se desenvolvendo nos últimos tempos, sobretudo no papado do Papa Francisco, ela é muito ambígua na sua declaração. A respeito do que ela verdadeiramente quer ensinar. Então ela poderia dizer isso, exatamente como eu estou dizendo aqui. Meus filhos católicos, vocês que nasceram com é a tendência homossexual, a proposição da igreja é: tenham luto espiritual e sejam celibatários. Ah, mas ninguém vai aceitar isso, ninguém vai viver isso, ninguém quer viver isso. Ok, mas eu estou ensinando o que é o certo. Quer fazer assim? Assim você está sob minha benção. Sem isso eu não posso chancelar o que você quer fazer mesmo quando eu acho que não é bom. Ah, mas os heterossexuais têm relações aí fora do casamento, você não diz nada. Digo sim, digo que eles estão errados, digo que eles não podem comungar assim, digo que eles não podem ser abençoados assim, que essa relação não é boa para a alma deles. Você deveria dizer claramente, se falasse claramente as coisas, alguns concordariam, outros discordariam, cada um viveria a sua vida. O problema é que ela quer dar um discurso sinuoso, onde pode todo mundo ficar, e isso é desonestidade que eu, Marcelo, penso é que os caminhos devem ser claros. Cada um deve ensinar com clareza. O caminho de Sri Ramakrishna, por exemplo, Sri Ramakrishna nunca tratou da questão da homossexualidade, que nunca. Esse tema surgiu assim, homossexualidade. Não. Sri Ramakrishna dizia, que você precisa amar a Deus. No contexto dele, sempre que ele falava, né, luxúria e ganância, está falando das relações heterossexuais, das relações comuns, né, numa sociedade muito hierarquizada, né. É, muito segregada, né? onde tinha as mulheres, tinha as mulheres, onde tinha os homens, tinha os homens e tudo mais. estava falando de homens casados, estava falando dessa relação. Então, o discurso vai ser sempre sobre isso. Você tem um casamento, tem as relações, tudo bem, mas de tempos em tempos você tem que buscar se afastar de tudo isso, buscar apenas Deus. Isso valeria para homossexuais, eu penso? Eu acho que sim. Eu acho que valeria mesmo. Mas se ele realmente te ensinou isso? Não, não vou ser aqui mentiroso dizer que ele ensinou isso mas eu acho que a lógica do pensamento eu acho que leva ao mesmo ao mesmo paradigma se eu falasse com alguém né? alguém tem a tendência homossexual eu diria o objetivo da nossa vida é buscar Deus então Verdadeiramente mais alto é né, que nós voltássemos toda a nossa vida a Deus, não tivéssemos mais outros interesses. Mas às vezes não é possível. Nós temos interesse em ter um emprego, nós queremos ter um apartamento, uma varandinha, né? nós queremos ter um carro, nós queremos fazer né, uma viagem para o exterior, e nós queremos ter um relacionamento romântico, queremos ter o prazer sexual tudo mais. Então, como fazemos isso sem nos afastar de Deus? No que diz respeito ao relacionamento romântico. Monogâmico! Eterno! fiel, cheio de sacrifícios, cheio de doações, cheio de renúncias, porque eu cuido do outro, né? Eu não uso apenas a carne do outro, ele não é um sanduíche para mim, ele é uma pessoa com você servir, como servir a Deus, né? Então isso é o primeiro ponto. Segundo, é uma união íntima profunda que não é apenas sexo. O sexo vem no contexto de uma união de almas. Então, eu tenho que ser amigo dessa pessoa, confiar nessa pessoa, conhecer essa pessoa. E isso faz com que seja melhor que o sexo venha como uma cereja do bolo e não que ele seja o bolo inteiro. Não é verdade? Então, isso vale para heterossexuais e homossexuais, para mim. Não é? E que, gradativamente, cresça mais o interesse pelo espiritual. E se os dois estão no mesmo diapasão, os dois em algum tempo até se convertem em irmãos, né? Isso é um ensinamento. Difícil é, alto é, elevado é, mas é assim. Então, ao meu ver, a Igreja Católica pode ensinar isso, só se ela mudar o seu ensinamento. Se ela chegar e falar assim, meus filhos, a Igreja agora pensa que mesmo pessoas do mesmo sexo podem ter essa união romântica para não se, não se abrasarem, não é como diria São Paulo. Se ela fizer isso, ela muda o seu ensinamento. Ela muda o seu ensinamento de séculos. No passado, a igreja abençoou a escravidão de seres humanos. Ela legitimou isso. Ela disse que podia. Tem declarações papais dizendo, pode sim, esses povos podem. Ela disse. Ela mudou o seu posicionamento. Então talvez ela pudesse mudar a respeito desse também. Veja, estou colocando aqui claramente como são as coisas. Ou não. Ah, mas isso aqui não era um ensino, isso aqui não é uma posição. Pra... Não. Por favor. Em um dado momento, a posição dela perante a vida concreta e real era essa. A escravidão é lícita. Depois de um tempo, ela passou a não dizer isso. Então, ela poderia agora também se colocar e dizer assim. O problema é que, para algumas pessoas, uma coisa é razoável de se modificar, outra coisa não. Então, eu não sou católico, Ok. Mas respondendo a questão, que se trata isso. O Papa Francisco entende, como entende a Igreja Católica, que as relações homossexuais são pecado, afastam de Deus. É o que a Igreja ensina, é o que a Igreja acredita. O problema é que ela não tem coragem de dizer isso bruscamente, porque ela acha que vai ficar mal vista. Tudo é uma luta para ser bem visto. Né? É esse que é o problema. Muito bem. É... Só um detalhe, né? Sacerdote e tudo mais, que eu disse, né? Se o, se o homossexual não pode se controlar perante outros homens, o heterossexual não vai se. não vai poder também, o sacerdote heterossexual não vai se comportar de, de mulheres. Então, todas as mulheres agora estão em risco, porque o padre, né? Muito viril, ele tá sempre tentado por elas. O primeiro ponto para alguém buscar ser sacerdote deveria ser o, ter o desejo de estar acima dessas coisas. O problema é que a Igreja Católica é muito grande, a Igreja Católica é uma instituição que tem igrejas em todos os bairros, em todas as cidades, em todos os países. Então, ela tem que ter muitos sacerdotes e muita gente qualificada para essa vida alta de elevação. É difícil. Então, às vezes, as pessoas não têm essa autoelevação, mas querem um emprego. Porque a Igreja Católica é um empregão, né? Nesses tempos de robotização, de, de inteligência artificial, você tem uma instituição que vai ter um elemento físico constante em cada cidade, a cada dia, todos os dias tem missa, mais de uma missa então até o fim da vida então muita gente sem menor amor a Deus sem menor fé em nada espiritual são pessoas assim que não tem eu já conversei com sacerdotes católicos que já me disseram concretamente que acham todas essas coisas de crença espiritual imaginação eles acham que a imaginação uma relação pessoal com Deus é imaginação mas são pessoas que estão lá paramentadas e servindo muito bem, inclusive, formalmente, sem nenhum abuso litúrgico, mas essas pessoas veem essa instituição como uma oportunidade de um trabalho social e de um emprego. As preocupações são sobre isso, sobre casa, sobre emprego, sobre salário. E sobre fazer o bem ao mundo de um ponto de vista, assim, social. Essas pessoas vão olhar para essas proibições e vão falar assim: ah, tá bom, celibato, né? Uhum. Já entendi. O caso é que eu não posso dar escândalo. E essas as pessoas vão ter vida sexual com mulheres ou com homens, o que não é prescrito pela regra da igreja. Aí, assim, existem outras igrejas que têm o de homens casados. Tá bom, mas a igreja católica não tem. Então, se o cara quer ser da igreja católica, precisa assinar ali e ser verdadeiro com aquele compromisso. Se ele acha que não dá conta, se ele acha que é errado, se ele acha que é arcaico, não seja sacerdote católico. É ponto, final. Né? Mas que é um emprego e que é burlar as coisas, porque afinal de contas eu estou fazendo bem, porque o objetivo de Jesus não é. Aí Jesus passa a existir materialmente, ok? Passa a existir. Ou como ideia, né? ou como um conceito, né? como essas coisas. Mas o problema está no quê? Você precisa ter igrejas em vários lugares e uma institucionalidade. E transforma tudo isso uma coisa um pouco banal. Verdadeira espiritualidade tem a ver com. Santos, pessoas que conheceram Deus, que não tem compromisso com nada nenhuma estrutura, estão lá. E alguém chega porque as abelhas vão até as flores. Mas a religião institucional não é isso. A religião institucional é um marco civilizacional, um prédio, um calendário, ritos, formalidades, academias espirituais, sinódios, essas coisas todas. Não é que isso seja errado que não tenha que existir, mas isso é mundo. Isso é estrutura do mundo. Okay? É a vida dos gloriosos, santos, loucos que conheceram Deus. São loucos para o mundo. Todos são loucos, como disse Ramakrishna, né? Uns são loucos por luxúria, por poder, por dinheiro. Outros são loucos por Deus. Eu sou louco, você é louco, só acha a minha loucura que sou louco por Deus. Melhor dizer, Tacu. Tá? Diziam para ele, você é louco porque você pega a moeda e o dinheiro e joga no rio. Porque você se ajoelha aos pés da prostituta e vê nela durga. Não é? Muito bem. É... Dá tempo? Dá tempo. Sri Ramakrishna disse que Karma, Jana e Raja não eram para esta época. Mas ao mesmo tempo ele disse que Shankara e Ramanuja ambos ensinavam a verdade. Como é possível se as filosofias de ambos, Shankara e Ramanuja, eram erradas? O Sri Ramakrishna está falando do âmago da questão. Como você pode saber, né? Provavelmente sabe, é... Sri Shankara e Sri Ramanuja, eles não deixaram esse mundo sabendo que eles eram representantes do Advaita Vedanta e do Vestido Advaita Vedanta. Eles acreditavam apenas que eles eram Vedantistas. Eles acreditavam que eles eram estudiosos do Vedanta e que eles eram verdadeiramente é, buscadores de Brahma. Cada um com sua perspectiva. Era isso que eles acreditavam. Depois, o que eles ensinaram foi configurado com esses nomes, Advaita Vedanta e é, Vichista Advaita Vedanta. E em todos os casos aí há o aspecto Advaita. O que é Advaita? É não dois. Além da dualidade. Ambos têm esse ensino presente. Só que um caracterizou né? uma não dualidade com qualificações de brahman e o outro apenas não dualidade. Então, o que acontece? O ensino deles tem coisas em comum. Tem muita coisa em comum. E tem divergências. Sri Ramakrishna estava apontando para a verdade presente neles nas conciliações E estava apontando para erros Sobretudo ele apontou erros em Shankara tá? não, não lembro de ter apontado erros em Ramanujan não Talvez assim, no contexto do seu ensinamento esteja o estrito fechamento na ideia de, de uma só fórmula Caso nada, visto, Sri Ramakrishna era amplo nem né? compreender muitos aspectos de Deus né? mas o ponto é que a doutrina de, de Ramaduja está muito mais próxima, sem dúvida, de sem si, de Ramaduja, Ele disse isso claramente, ele ensinou, ele ensinou! Brahma está qualificado por Jagat Jiva, ele ensinou isso. Eu não posso dizer, como Shankara diz, que o universo é falso, as Jivas são falsas, só Brahma é real, Eu não posso dizer isso. Então, nesse ponto, ele, Ramaduja diz que do âmago do Advaita Vedanta, o âmago do Advaita Vedanta está fora, fora, fora! Ah, mas a sociedade de Vedantas, a sociedade de Ramakrishna, os suames da ordem Ramakrishna pregam de Advaita Vedanta. Fazem isso, independente do ensino de Sri Ramakrishna. Independente. Fazem porque gostam disso. Acho que isso é bom. porque que o Sr. Vivekananda falou que o Advaita Vedanta era o mais alto. E ponto final. Mas isso é de Ramakrishna, é uma coisa, o ensino da ordem de Sri Ramakrishna às vezes é outra coisa. Às vezes é igual, claro. Às vezes é igual. Mas muitas vezes é diferente. <laughs> ok? só para deixar claro, não é nenhum tipo de tentativa de magoar ninguém, de ofender ninguém, pelo contrário, todos já sabem que meu profundo respeito pela ordem de São Ramakrishna, pelos seus suames, que são pessoas veneráveis, respeitáveis, confiáveis, um lugar bom e santo para se praticar a vida espiritual, sem medo de abusos que nós vemos por aí em muitos lugares, né, onde há professores de Vedanta na internet, tendo isto é Vedanta e dizendo que não tem nada de mais um professor de Vedanta abusar das suas alunas, que elas até gostam. Você já viu isso aí? Não tem, não tem um propagador de Vedanta, isso é Vedanta que fala isso, né? As, as moças gostam. Uhum. É, tem esses aí, né? Isso você não vai encontrar na sociedade Vedanta, nos achas na ordem de Ramakrishna. Para garantir a vocês, você não vai encontrar isso. São pessoas muito qualificadas para serem pessoas que dão segurança espiritual. Você não vai ter esses malandros, esses vagabundos aí, não. Isso você não vai ter. Mas tem ensino de Advaita Vedanta no sentido contrário absolutamente do que Sri Ramakrishna ensinava? Sim, tem. Tudo isso também tem. Né? Mais grave, evidentemente, o vagabundo que diz que a moça gosta quando o guru abusa dela. Evidentemente que esse vagabundo é mais sério. Péssimo. Isso aí é né? caso, até talvez, em uma outra ordem. Né? Mas é um problema filosófico quando você, por exemplo, ensina que Advaita é o caminho mais alto dos Vedanta Sri Ramakrishna não ensinou. Ele ensinou o contrário disso. Então, é uma subversão nesse sentido de Sri Ramakrishna. Né? Então, Sri Ramakrishna ensinou, por exemplo, que você pode alcançar nesse mundo o estado de Jivatman, de uma jiva consciente da sua condição do ato. Mas isso é uma perspectiva muito interessante de Shankar. Né? É... Mas ele ensinava, por exemplo, adoração ao ícone como Deus. Próprio Deus presente no ícone. Isso é Ramanuja. Okay? Ele ensinava que nós somos partes de Deus. Isso é a palavra de Ramanuja. Não é? Então, ensinava Shakti como esposa de Deus, a mãe. Isso não é Advaita Vedanta. Né? Então, diferentes almas, diferentes tipos de almas, quatro modalidades de alma, isso não é Advaita Vedanta. Isso é mais próximo de todas as escolas devocionais de do Vedanta. Ponto. Então, nesse sentido. Mas, mas, mas Shankara falava a respeito de Deus sendo tudo. Isso estava certo, em certo sentido. Então em aspectos de Shankara, é sempre assim que Sri Ramakrishna vai dizer, em aspectos do ensinamento do Buda, como ele é compreendido está certo, o budismo, os budismos, infinitos budismo são corretos segundo Sri Ramakrishna? Não! Ele não disse isso, nunca se preocupou muito também em especular a respeito disso mas o ponto é que precisa entender esses ensinamentos no todo dos ensinamentos de Sri Ramakrishna você vai ver isso Muito bem é... talvez tenha tempo para mais uma questão tem outra aqui que é muito complicado, não vai dar para responder isso hoje. É, vamos responder uma, uma finalzinha aqui que a curtinha dá para tratar e muitas outras aqui mais cabeludos que eu vou ficar. Com outro outro vídeo que exige bastante. É, um amigo perguntou numa conversa no WhatsApp: Hoje em dia você ainda poderia proclamar o credo niceno constantinopolitano que cantava na igreja quando seus dias de diácono? Passei para ele um vídeo né, de uma liturgia antiga que eu tinha celebrado na missão que eu participava, que eu fundei e que, como diácono, eu cantava o credo nascendo Constantinopolitano segurando o horário de diácono e cantando Creio né? em um só Deus Pai Todo-Poderoso Criador do céu e da terra e todas as coisas visíveis e invisíveis do credo. Então ele pergunta se hoje em dia, na posição que eu tenho se ainda assim eu poderia proclamar com fé, autenticidade, o credo no ensino constantinopolitano? Se significaria para mim verdades espirituais? que eu respondi para ele na época do conversa pelo WhatsApp, e aqui respondo para dar uma amplitude a esse tipo de questão, que pode surgir para outras pessoas, é que não. E por essa razão é que eu deixei de ser cristão ortodoxo. Quando eu percebi que as afirmações do credo niciano constantinopolitano não poderiam ser confessadas por mim em sua pureza, como verdades que eu atestava, eu falei: não, eu não sou mais cristão ortodoxo. Né? É... Eu lembro que certa vez, né, por duas ou três oportunidades, os bispos da Igreja Ortodoxa, da Diocese, a qual fazia parte, mandaram um e-mail para mim, mandaram um, te um telegrama, um telegrama físico para mim, dizendo: Ô diácono e tal, vem aqui conversar. eu dizia para eles assim: não tem nada pra conversar mais. Eu já estou em outro diapasão, outro ritmo, né? em outra vibração. Por quê? Porque muitas das coisas afirmadas no credo eu poderia sim confessar. Em um certo sentido, que certamente não é o sentido estrito da teologia da Igreja. Então, assim, creio um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da Terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Eu posso confessar isso. É razoável, né? Ainda que Criador seja, eu poderia confessar, né? Deus é tudo entendeu? Ele é o, o, o transcendente, o Bhagavan Ele é o Paramatma no coração Ele é Brahma, que tem a substância de tudo Então tudo bem, tá bom né? Creio em um só Senhor, Jesus Cristo Filho unigênito de Deus Gerado do Pai de todos os séculos Luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro Gerado não criado Com substancial o Pai Por quem todas as coisas foram feitas E por causa de nós homens e para a nossa salvação desceu dos céus Reencarnou pelo seio da Virgem Maria Não é esse mesmo homem? Pareceu sob o Pilatos, foi crucificado, morto, sepultado, ressuscitou o terceiro dia conforme as escrituras, subiu ao céu, está sentado à direita de Deus Pai, onde há de voltar para julgar os vivos e os mortos, e seu reino não terá fim. Eu posso confessar essa parte sobre o Senhor Jesus no credo? Em muitos aspectos sim, mas em muitos outros não. Em muitos outros ele parecia pareceria muito restrito a ideia cristã da encarnação única de Cristo. Então como eu acredito, por exemplo, em muitas encarnações Nesse sentido, eu acho que não seria exatamente honesto. Eu acredito que Jesus Cristo divino, ele é avatar, e tudo isso é verdade, ele é uma manifestação de Deus. Mas a expressão conceitual cristológica total daqui, que está expressa nesse conceito, eu acho que eu não posso afirmar assim com toda a verdade. Não é? Creio no Espírito Santo, Senhor e fonte da vida, que procede do Pai, e que o um Pai, e um o Filho, é adorado e glorificado, foi ele que falou para os profetas. Eu poderia acreditar nisso. Né? Deus fala através de seus profetas. Creio na igreja una santa católica e apostólica. Confesso um só batismo pela remissão dos pecados e a ressurreição dos mortos e a vida no século futuro. Amém. Então, assim, a igreja, como a igreja se entende, eu não posso confessá né? Como esse veículo único que só ela pode dar a graça da salvação através dos seus sacramentos. Isso eu não posso acreditar. Eu não posso confessar. Então por isso eu não posso mais ser um cristão ortodoxo, não posso mais ser um católico romano, eu não posso mais estar dentro desta compreensão, porque para você estar dentro desta confissão com o seu coração em total verdade, você precisa acreditar nisso e só nisso. Sri Ramakrishna dizia, a austeridade deste tempo, desta era de Kali, é ser veraz, seja verdadeiro. Então se você afirma uma coisa num credo, creio... Você precisa crer. Então, aqui foi assim que eu descobri que eu não era mais cristão ortodoxo. Não foi por causa de nenhuma outra atitude errada, uma patifaria de alguém, uma desonestidade, uma traição. Não, foi por causa disso eu descobri que eu não tinha mais aquela fé. Tá bom? É isso, meus amigos. Desculpe pela exasperação. Gostaria de dizer que é um show de thumb, mas não é, porque às vezes eu, com alma atada que sou, fico realmente nervoso. Mas depois olho para a face sagrada de Thakur, Sri Ramakrishna, e Sri Sara da Dev, de Sonho Vivekananda, do ícone de Sri Krishna, e penso como eu sou bobo, como eu sou atado, como eu sou pequeno. Mas isso talvez seja um auxílio que as pessoas não se percam na minha miséria e entendam apenas a graça das coisas que fluem aqui quando falam sobre a verdade espiritual, não é? e possam não ter a ideia boba de que eu sou alguém importante em saber assim que eu sou bastante zero é, ela qualquer mas se atentar para aquilo que é espiritual e verdadeiro que pela graça de Deus chega através de todos os canos né a água do céu cai às vezes cai nos canos assim meio sujos com terra e tudo mais mas a água chega né? que a minha impureza não seja suficiente para obscurecer o sentido mais luminoso desses ensinamentos, e que todos aqueles receptivos a esses ensinamentos mais santos possam santificar as suas vidas. não é? Que todos nós possamos alcançar o amor puro por Deus. É isso, meus amigos. Até a próxima, até o próximo vídeo dessa série. Outros virão. Acompanhe fundamentalmente a leitura e contemplação do Siriciri Ramakrishna Katarita. Fico um pouco triste quando vejo os vídeos do Ramakrishna Katarita com menos visualizações que esses vídeos aqui de questões e também o nada da Bhakti essas são as coisas mais importantes esses vídeos aqui não são tão importantes não é são importantes porque falam desses ensinamentos mas mais legal mesmo é o Katarita né aqueles que gostaram desses vídeos aqui acompanhe sempre o Katarita firme lá não é uma uma prática constante e vocês vão ser plenamente beneficiados é isso meus amigos até a próxima então um grande abraço a todos fiquem todos em paz fiquem todos com Deus